Zé Neto e Cristiano choram ao retornar aos palcos e Jorge Mateus surpreendeu segurança no show lá na Flórida. Vou mostrar tudo isso muito mais. Roda a vinheta! Bom, eu sou o Miller Bento, vocês aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, galera, vai deixando o dedo no like aí, rapaz. Os shows estão voltando, vamos dizer, os shows grandes nos Estados Unidos, né? Já que aqui no Brasil ainda os shows grandes ainda não voltaram, né? E aconteceu um evento lá nos Estados Unidos, eu vou contar um pouquinho de tudo que aconteceu por lá. Então já deixa o like, vamos atingir 2.000 likes neste vídeo. E se inscreve no canal aí também pra gente atingir 920 mil inscritos. Bom, turma, segue a gente lá no Instagram também, tem muita notícia boa, vamos bater 100 mil seguidores lá no Instagram, TV Meu Sertanejo, corre lá. E hoje eu tô trajado de folk. Se você quer comprar a sua folk, ó, bonitão, todo cheio dos detalhes, vou colocar o arroba deles aqui do Instagram pra vocês conferirem lá as peças. Bom, turma, vocês sabem que o mundo da música, aliás, o mundo todo parou, né? Mas o mundo da música vai ser o último a voltar, principalmente aqui no Brasil. Os cantores sertanejos, já que a gente fala aqui sobre sertanejo, né? Ficaram parados durante um ano e meio, né? Alguns artistas fizeram lançamentos, fizeram lives aí pra não ficar parado em casa, porque imagina, você ficar um ano e meio em casa sem fazer nada, velho. Você tá doido, né? Complicado. Pra quem tá acostumado àquela rotina de show, de viagem e tudo mais, é complicado. E agora os shows vêm retornando aí, já que a vacina tá sendo aplicada na maioria das pessoas. Lá nos Estados Unidos já está um pouco mais tranquilo do que aqui no Brasil, né? E aconteceu neste último final de semana o show de Zé Neto e Cristiano, Mário Maraíza e Jorge Mateus. No mesmo dia, praticamente um Vila Mix. Você tá doido, vontade. E aí o Zé Neto, ele acabou se emocionando, chorando ali ao entrar no palco, velho. Isso é muito louco, né? Quando um artista sente na pele mesmo essa emoção de voltar a fazer o que gosta. Tem gente que volta, reage de forma tranquila, né? Não se emociona tanto. Mas o Zé Neto mostrou ali que o caboclo chora mesmo e estava emocionado com esse momento. Eu vou colocar essa parte e depois eu vou colocar o story que ele fez falando sobre esse momento e agradecendo a todo mundo. Confere aí. Cadê tudo certo? Abri um ao vivo aqui também. Vou fazer um ao vivo só da abertura pra vocês. A ansiedade tá mil. Jenin tá aqui, matando a saudade também.
Ai, gente, vou falar um negócio pra vocês. Pensa na ansiedade que eu tô. Eu acho que eu vou morrer. Cara do céu, meu coração tá batendo na boca aqui, ó. Não tá entendendo não como é que tá. Tô até com tremedeira. Meu Jesus amado. Que sensação, sabe assim, de tudo misturado assim, na boca da gente, assim. Puta que pariu, cara. É muito tempo parado, né? E aí a gente voltar agora, já pegar uma responsa dessa, cara. A ansiedade de subir, de saber se o povo vai cantar as músicas novas. Tô num medo desgramado, mas vai dar tudo certo, graças a Deus. Né, Birote? Nossa, vamos pra cima, cara. Depois de um ano e meio, meu pai amado. A polícia tá onde? Chama! Chuvas que viola no meio no fim de semana, o quê? E se tiver brama gelada aí que nós derrama? Chuvas que viola no meio do fim de semana, o quê? E se tiver brama gelada aí que nós derrama? Bom dia, meu povo, gente. Primeiramente, passando aqui para agradecer a todos vocês que acreditam no nosso trabalho. Agradecer a Rita da Floripa Produções. Agradecer a todo mundo que compareceu nesse show maravilhoso. A todas as pessoas envolvidas nesse evento. Obrigado, Jorge Matheus, Maiara e Maraíza. Que noite, aliás, que tarde, né? Que tarde incrível, gente. Foi um dos melhores dias da minha vida, essa volta. Então, queria pedir para vocês, gente, vamos vacinar todo mundo aí logo no Brasil pra gente voltar, sentir essa emoção junto com vocês aí. Foi surreal, eu não vejo a hora da gente voltar a fazer isso aí no Brasil também. Beleza? Um bom dia. Minha gata ali tá tentando recuperar. Jesus amado. Que cachaça, hein, jovem? Não! Chama. Ressaquinha, amor? Gente, sabe o que é bom pra ressaca? É isso aqui, ó. Trouxe até pra viagem, fazer um café bem forte, ó, desse tradicionalzão aqui. Lembrando a todos vocês, gente, que Ruiz Coffee é muito mais que café, né? Não é café, é Ruiz Coffee, gente. A gente sentou com eles e estamos usando o café mais sertanejo do Brasil, o café do Zé Neto Cristiano. Então arrasta pra cima e vem conhecer você também. Chama. Sensacional, né, turma? Vou colocar aqui também agora a parte do Jorge Matheus. O Jorge que sempre recebe todo mundo muito bem no em cima do palco, né? Ele acabou dançando com uma fã. O segurança foi retirar essa fã dos braços do Jorge. E aí quem reagiu foi o Matheus, velho. Eu achei muito massa esse momento. Confere esse trem aí, velho. E aí, turma,
galera, o que, que vocês acharam? Deixa o dedo no like, se inscreve no canal e tchau. Obrigado, aperta no botãozinho vermelho. Vamos.